o tempo estava literalmente fechado na estreia do primeiro turno do Campeonato Piauiense, quando o Parnaíba e o 4 de Julho entraram em campo no Estádio Municipal Pedro Alelaf. O Tubarão do Litoral só não imaginou que o adversário abriria o placar tão rápido. Logo nos primeiros minutos, o lance teve origem numa penalidade máxima sofrida pelo meia Juninho Pindaré. Na cobrança, o atacante Ted Love converteu e colocou 1 a 0 no placar, favorável ao 4 de julho. Parnaíba até que tentou por diversas vezes reverter a situação. Em cobranças, escanteios e em chutes fortes. Porém, o resultado, tanto no primeiro como no segundo tempo, foi favorável apenas para o 4 de julho. Da Silva, o camisa 10 da equipe azulina, preferiu dizer que quando o time perde, perde toda a equipe e que não há culpados do resultado. Quando perde, perde todo mundo, quando ganha, ganha todo mundo. Espero que a gente possa trabalhar para consertar os erros. Já o treinador do Parnaíba, Fernando Tonê, preferiu apostar no melhor desempenho que possa vir pela frente, já que esse foi só o primeiro jogo. A grande dificuldade do futebol brasileiro hoje é isso. As equipes tomam o gol e tem muita dificuldade para buscar o resultado. Nós tivemos um volume de jogo, para quem assistiu, para quem acompanhou toda a partida, a gente teve total domínio do jogo. Poucas chances de gol do 4 de julho, aquele pênalti logo no início atrapalhou a nossa equipe e a gente pecou demais as finalizações. Criou muitas jogadas, né? Teve um bom volume de jogo, mas não conseguiu finalizar com eficiência e isso custou o resultado da partida. Nós temos jogadores que não estrearam hoje, que inclusive não entraram no bid a tempo, né? Inclusive o centroavante que eu havia solicitado, hoje não jogou, o Fabiano fez a função de centroavante, ele jogaria pelo lado do campo. Isso também nos atrapalhou, mas não justifica o resultado da partida. Se a gente tivesse feito os gols com a mesma facilidade com que nós criamos, o resultado teria sido outro. Quem parece conhecer direitinho o adversário é o treinador do 4 de julho, Luiz Miguel. Repare no que ele fala quando explica o resultado do jogo. Todo mundo passar da linha da bola para trás, quando a gente não tiver essa bola, deixar os dois zagueiros do Parnaíba jogar à vontade, matar os dois laterais deles que têm muita qualidade e os dois meias para não jogar. Então a estratégia foi essa. Tivesse saído o golo ou não tivesse, a gente ia jogar desse jeito. Só que quando a gente perdeu o Maciel, a gente também perdeu a nossa referência na frente, deixou de incomodar tanto o Parnaíba como a gente poderia incomodar se tivesse o nosso centroavante.